acidente de trânsito. Galhardo fez o cruzamento de cabeça, chega a zaga tirando. Chega Breno para colocar pela linha de arremesso lateral. Ela tocou, voltou para Rafinha. Vai fazer o levantamento na área. De cabeça tira para o zagueiro Breno. Na entrada da área, dominou, chegou, levantou. Na segunda trave, chega para tirar de cabeça essa bola, colocar para ali de fundo para ali o Breno. Perfeito nas bolas aéreas esse Breno, hein? Muito bem, chegou no CSA numa condição de ser opção. A titularidade estava sendo colocada para o Roberto Dias e para o Thiago Garça, mas o Breno hoje vive um momento melhor. Está seguro nessa defesa do CSA. Foi importante nos dois últimos testes do CSA. Vai fazer o cruzamento para na direção de Hugo. Chega para tirar Breno de cabeça, mais um ele tira. O rei da bola aérea esse Breno, hein? Já faz o lançamento, chega a zaga do CSA para cortar. Agora pode prejudicar o CSA, já que o CRB com a Chalenbe colocou, foi prejudicado. Chega o Bahia com o Rainer, já domina, fez a fita, opa! Charles Wagner chegou apelando para cima dele, aliás foi o Breno, zagueirão, camisa 3. Olha o CRB com o João Henrique, mandou para a área com perigo, entra bem na jogada o Breno. Conseguiu, perdeu, ficou ali com o CRB, bora para o campo de ataque. Parece bem para fazer o corte. O Júlio César no primeiro andar. Pegou firme, não teve rebote para ninguém. E ele já sai rápido. A bola com o João Henrique, esticada para frente. Tenta a jogada. Buscou ali o Clebinho. Ele tentou a finta, mas a bola foi colocada para a linha de... O Paulo Sérgio, informe. Uma estreia interessante no CRB esse ano, nesse jogo exatamente, é a do meia Clebinho, que ano passado foi eleito o melhor jogador da Série C pelo CRB. Da fita sobre o Eliezer, não consegue, mesmo assim consegue fazer o cruzamento bem o Breno para cortar. Quinteto, que é do quadro nacional, comandado pelo Laranjeiras. Tudo para fazer um bom trabalho na tarde de hoje. É, e eu recebi aqui o informado. Para a área, prepara, vai cruzar, levantou com perigo, entra com tudo rachando. Título, o Asa vai no ataque agora, Madison. Olha a bola com o Valdívia, mais uma vez. Jefferson para dominar. O André Nunes, que inclusive começou no Asa, depois saiu, foi participar de outras equipes e voltou. Afonso, e fica ali com o Breno, que está fazendo o... A bola pelo Everton, para a grande área, mais uma vez. Sobe, vai lá no alto e afasta o Breno. Ali naquele setor. E os rebotes, que eram sempre todos do CSA, não é? na parte ofensiva e também na parte defensiva. E o jogo é muito elétrico, hein? Olha a jogada com o Wilson, na direita. Tenta o cruzamento, vai por baixo, vai com tudo, Breno mandando para fora. Olha, o jogo começou quente, viu? Começou, e o time do CSA com uma formação diferente, Madison. É, linha... E vai saindo para o jogo Santa Rita. A bola vai trabalhada com o Thiago Furno Cruz. Fica ali com ele, já solta na frente. Entra o Breno na antecipação e coloca para fora. O lado onde estão as câmeras tem muitas arquibancadas. O Breno vira o jogo, já abre o espaço. Quem joga em casa sempre quer a vitória, né? Tem a bola para a grande área, vi falta, o árbitro marcou ali, viu em cima do lance. A bola está com o Breno, que solta na frente. Esticou para o Zé Paulo Galo, que havia estreado com derrota para o céu. Já o CSE jogando no estádio Juca. A zaga do Urzi já sai na contra-carga perigosa. A lançamento de bola à frente do corredor do ponto. Odair no meio campo, Rambo. Rambo para Everton, pela ponta. Corre muito ali com o motorzinho por baixo. Chega, afasta a zaga. A bola sai solta. Zé Paulo. Agora sai esse gol dele aí, quebra todo esse jejum dele. Agora, o que está precisando é o que o Zé Paulo fez agora. 2 minutos a mais ao árbitro. Lançamento para a Catena. Na frente para Charles Wagner. Tocando em meio para a Catena. A zaga aparece aí, é Breno. O Breno está jogando um.